Eu não esqueci que eu não zerei Assassin's Creed Odyssey. Teve BGS e fazer isso que vocês estão vendo aqui, ó. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo que foi o culto inteiro embora? Foi o culto inteiro embora, velho. Olha aí, ó. O culto inteiro. Falta apenas uma pessoa. O líder do culto. O fantasma do cosmo. Somente este alvo pra gente fazer o segundo final de Assassin's Creed Odyssey. Se você não viu essa série, ela tá inteira aí no canal. É só clicar no link no topo da descrição, que é a playlist, você assiste do primeiro episódio em diante. No último episódio a gente terminou a história do Alexios. Neste episódio terminaremos a história do culto. E no próximo episódio terminaremos a história de Atlântida. Então, se você chegou até aqui, muito obrigado por ter acompanhado essa série incrível. Foi um prazer ter isso do lado de vocês. E vambora! Finalmente... Ah, não, não vamos não. Pera aí, eu não posso revelar que é a última pessoa antes de você se sentar aí, relaxar um pouquinho, pegar uma pipoca, um refrizinho, porque finalmente é dia de Batflix. Yeah, jovens, vamos lá, garoto. Finalmente eu vou revelar. Mano, agora é assim. Todas as pessoas que eu revelei não tinham vínculo nenhum. Ia ser bem legal se pelo menos o líder do Cosmo tivesse algum vínculo comigo, né, velho? Porque até o momento... Vocês estão prontos? Vambora. Você já viu isso? O futuro agora pertence a nós. Nem... Louvados sejam os deuses antigos e novos. Nem... Fodendo! A líder do culto é a Aspásia, filha do grande Axioto de Mileto, alcançou a fortuna e o poder pelo meio mais improvável, se apaixonando, mas mesmo ter o domínio de Péricles e dos corações imensos dos atenienses, não seria o suficiente. Sua ambição exigia mais, saber tudo, governar tudo, qualquer coisa a menos não era bom o suficiente, manos. Aspásia, velho, que ajudou a gente o negócio inteiro. Esposa de Péricles, meus queridos. Ela é o alvo. Eu já tô seguindo a missão, porque assim que eu matei o último cara do culto, apareceu pra mim a missão. Eu preciso ir onde tá o culto. É aqui, ó. A gente precisa ir aqui em Fócida. Aqui é recomeçando do zero. Essa é a missão. A gente precisa entrar no covil do culto do Cosmo, meus queridos. Estamos nível 50. Foi foda, mano. Caçar todo mundo desse culto foi foda. Foi foda, teve uma missão, velho, que foi uma batalha de navios, onde eu tava sozinho contra 5 navios num espaço assim, eu não podia sair, mano. Que tortura, meu irmão, que tortura, velho, meu Deus do céu, mas acabou, que bom, que alívio. Foi foda, mas estamos agora indo pro final do jogo, mano. Muito obrigado a você que acompanhou, eu sei que eu demorei mais de uma semana, né, pra vir esse último episódio aqui, penúltimo, no caso, porque ainda tem um episódio final de Atlântida. Senão, mano, Aspásia, velho, encaixa, faz sentido na história isso? Faz, né? Ela ajudou a gente meio que foi seguindo o caminho dela, mas a gente tinha um inimigo em comum, um culto como inimigo em comum. E eu ainda falei pra caramba pra ela, né? Eu sou o tipo de cara que eu lançava real, falava, aí, Aspásia, na moral, esse culto é mó bacanal. Aí ela falava, é, tô ligada, só que no fundo ela é a líder do comando, nem ferrando. Faz o menor sentido isso. Mano, eu não acredito, velho. Vocês não estão ligados quanto tempo. Mano, eu joguei muito, eu grindei muito pra chegar aqui, bom. Foi muito vídeo sem gravar. Aliás, muita gameplay sem gravar pra chegar aqui. Nossa, que alívio. O jogo é bom, mas essa parte foi insuportável. Vamos lá, foi aqui, não foi? Só que aquela hora eu entrei fantasiado lá com roupa e tal. Deixa eu ver se eu tô com o melhor equipamento possível. Porque no final agora eu fui grindando, montei uma build bolada. Eu nem me preocupei em arrumar mais nada, certo? Pelo jeito temos armas melhores. Eu vou substituir a massa por essa chifres de Gorgoneon. E deixa eu ver as faquinhas, a adaga eu tô com a... Mano, essa adaga é muito boa, velho. Mas a massa do tipo... Não, mas essa adaga é muito boa. Machado dos Campos Elíseos. Eita, que da hora, velho. O cajado de Asclepso. Bom, todas são melhores do que a minha, né? Deixa eu ver o que ela me dá essa aqui. Dano de assassino e adrenalina por acerto. Essa que eu tô aqui me dá o quê? Eu não consigo ver. Dano de caçador, 5% pra todo dano. Mano, pior que eu tô mandando benzão nos danos. Deixa eu ver essa aqui. Me dá dano de guerreiro e dano com adagas. Mano, quer saber? Eu vou pegar essa aqui, o bastão, porque ele é muito da hora, meu parceiro. Ele é muito da hora. Vamos ver o que mais a gente tem aqui. A gente tem talvez um arco melhor, a nível 50, mas ele não é roxinho. Então eu vou manter o roxinho por enquanto. Deixa eu ver, quer dizer, vai dar pra ver aqui agora. Ele aumenta o meu dano de caçador, mas tira o meu dano de guerreiro. Não vai valer a pena, minha build de caçador vai encaixar. De elmo, mais bolado que a gente tem esse aqui, mas que me piora. A gente tem essa manopla que me piora.
Tem este peitoral. Ah, mas é tudo dano de caçador, velho. Então faz muito sentido, na verdade, eu grindar meu dano de caçador. Faz sentido, porque minha build é de caçador. Ó, 9 mil de dano de caçador. E agora aqui deve fechar com 10 mil de dano de caçador. Então minhas flechadas estarão muito fortes. E aí não faz sentido eu abaixar isso aqui pra ter dano de guerreiro. Então esse é o melhor arco mesmo. No lugar desse bastão, o dano de assassino tá bom. Nada mexe no dano de caçador, né? Então a gente não precisa se preocupar. Olha aqui, ó, o machado aumenta o dano de caçador, velho. Então eu vou deixar o bastão porque eu gosto... Não. É, eu vou deixar o bastão porque ele é bonito e eu gosto de usar. Mas eu vou usar mesmo o machado do Campos Elíseos, velho. E essa aqui é a build final, certo? Mais ou menos a build final, né? Porque a gente ainda tem algumas coisas pra enfrentar, mas tudo bem. Tô abrindo aqui o menu de novo só pra upar as minhas flechas. E partiu, meus queridos. Vamos enfrentar isso aqui, vamos ver. Eu não acredito, velho, que a gente tá no final de Assassin's Creed Odyssey. Mais um jogo zerado aqui no canal. Estou muito orgulhoso de mim e de vocês, viu? Tamo junto. Se você não assistiu os outros Patflix, eu recomendo que você assista. Principalmente se você é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever. Se não, se você assistiu até aqui, mano, compartilha, velho, com 3 amigos. Todo mundo compartilhar, mano. A gente vai se dar... Pô, não custa. Compartilha com 3 amigos pra você ter que conversar com os caras. Valeu a pena, o jogo foi muito bom, vai. Vambora. Aproxime-se da pirâmide. Ah, mano, eu podia ter melhorado a lança do Leônidas também. O que que minha mãe tá fazendo aqui? O que que está acontecendo, jovens? Alexios, as coisas não deviam ter ficado assim. Décadas atrás, um grupo de pessoas se reuniu para defender uma teoria que acreditavam ser capaz de controlar o universo. Que o mundo funcionava com partes iguais de ordem e desordem. Mas alguns entregaram-se aos braços sedutores do caos. E o culto do cosmo nasceu. Abusando de seu poder, lançaram o mundo grego a uma guerra eterna. E você nasceu para terminá-la. Ao destruir o culto, você fez o que eu não consegui. Você é um herói. Mas esse desequilíbrio tem um preço, minha criança. Pois se não há caos, a Ordem Suprema perde seu progresso e a liberdade. Mas ainda há esperança. Esperança em você e no futuro que trará. Temos que corrigir os erros cometidos. Use o bastão. Remende a fenda deste universo. O mundo depende de você, Alexios. Terá que ser o herói outra vez. Mano, peraí. Então, você pode ver também? É bonito. Não é, Alexios? O que está fazendo aqui? Você matou a última integrante do culto. É hora de comemorar. O quê? É verdade. Eu fui a líder deles, mas foi só por um breve momento. Quando a sua irmã apareceu, ela mudou todas as metas que tínhamos. Ué, o que Demos fez? Eu quero entender. Achei que Demos estava do seu lado. Não como nós queríamos. Como você sabe, ela é impossível de controlar. Ela cresceu e chegou ao topo até ter mais influência do que eu tinha. Entendi. Malaca! Você nos perseguiu. Não vocês, a sua linhagem. Pessoas como Leônidas, como você, eram sempre uma ameaça. Aí nos conhecemos e me surpreendi. Você não era nada como Demos. Por que não me usou? Eu estava na palma da sua mão.
Você me deixou otimista que você poderia me ajudar a derrubar o culto que se tornara corrupto. E me ajudou, mesmo sem saber. Ué, isso foi arriscado, você é igual a eles, você não teve má intenção. Vou falar coraçãozinho. Coragem sua dizer que era cultista. Você sabe o que eu faço com cultistas, Aspásia. Eu não queria mais mentir pra você. Agora que eles se foram, nós podemos nos ajudar. Acho que somos um bom par. Concorda? Não consigo entender. E quanto a essa pirâmide? Como ela funciona? Por que o culto a controla? Eu mesma venho tentando entender isso tudo. Isso é tão misterioso pra mim quanto deve ser pra você. Essa pirâmide vem sendo adorada pelo culto há décadas. E nós a usamos para substituir ao Oráculo de Delfos, a pessoa mais confiável em todo o mundo grego. Usar a dependência das pessoas em um panteão de deuses mortos nos ajudaria a remodelar a humanidade a nosso favor. A pirâmide tem um poder misterioso de ver através do tempo. Mas poucos podem ativá-la. Pessoas como Demos e outros da sua linhagem. Mas você também viu alguma coisa. Não sei como ou porquê, mas ela me mostrou alguma coisa. O que você viu? Eu vi você. No que eu vi, você destruiu a pirâmide e você destruiu o culto. Eu vi o que viria no futuro. Depois do culto? Seremos substituídos por um novo tipo de ordem, controlado sob a tutela de um rei filósofo. Nos afastaríamos dos deuses antigos rumo a uma sociedade racional. Um reinado construído pelas pessoas e para as pessoas. E preciso achar alguém para liderá-las. Mas não pude fazer nada disso com o culto no regime caótico deles. Então, deixe eles seguirem com os planos que tinham. Deixe os dias do culto do cosmos chegarem por si ao seu fim. Espera. Péricles sabia? Eu queria protegê-lo, então deixei ele sem saber. Ele teria suas próprias opiniões, mas eu nunca quis que ele morresse. Essa é a verdade. Ai, ai, ela traiu a confiança dele, mas é melhor não contar mesmo, né? Foi melhor não contar. Você fez umas escolhas questionáveis, mas acho que essa foi correta. Você o conheceu. Ele só se preocupava com o estado do mundo grego. Se eu tivesse contado, ele teria se acabado. Bom, o que acontece agora? Mudamos de foco. Seguiremos a uma nova república sob um governo supremo. Um sonho que tornarei realidade. Mas ainda é um sonho. Nem um pouco realista. Abandone o que sabe, só imagine. Esqueça a democracia. Sem vermelho e azul, todos trabalhando em prol do bem comum. Isso é loucura! Não vai dar certo, Aspásia. Não deu certo. Não é loucura, é esclarecimento. Quando o povo de Atenas entender isso, eles vão perceber que é o que sempre quiseram. Até você. Tenho dúvidas. Sua vida inteira você pensou e cuidou da própria pele. Vamos. Meu plano exige que confie em mim. Venha comigo. Esse futuro não é um sonho. Eu quero te beijar, eu quero te matar, eu vou deixar você ir. Vamos lá, mano. Vocês estão ligados que eu tenho uma regra nesse jogo, né? Todas as opções de coraçõezinhos foram marcadas. Não teve uma opção de coraçãozinho que eu pulei, então... Me desculpe. Isso quer dizer que confie em mim. Eu não sei o que isso quer dizer. Eu sei o que quer dizer. O amor é conforto para um só, Alexios. O que vem a seguir é a harmonia para todos. Você deveria ir. Lidere sua nova república. Eu não vou liderar. Precisamos de alguém com o conhecimento de um filósofo e a sabedoria de um rei. Isso é bem difícil nesses tempos. Eu não teria conseguido sem você, Alexios. Você está fazendo a coisa certa. Sempre tento fazer o que é certo. Então nós buscamos a mesma coisa. Então, só que ela tem a visão dela, Alex, de que... Alex, eita, mas peraí. Há muito o que fazer. Alexios! Aguento uma tempestade.
Então, ela tem um conceito de ordem complicado, porque na verdade a gente vive numa democracia e quando as pessoas têm o direito de ter opiniões diferentes, a gente entra num modelo caótico, né? Que é isso que o próprio Pitágoras quis dizer. É impossível você dar liberdade para as pessoas se você não gerar o caos, né? Se todo mundo é livre, o caos é iminente na sociedade. O conceito da... Vamos ver o negócio da espada. Cultista derrotado, Aspasia, finalizamos. A gente teve essa opção. Cara, quem diria que ia ser Aspasia, né? Então ela não gostou do caos que o culto colocou, mas ela não tinha como vencer o caos, né? Do culto. Ela não tinha como derrotar o culto. Mano, será que dá pra gente emendar nesse vídeo aqui? Já ir direto pro finalão? Deixa eu ver, outra missão que a gente tem agora. Beleza, só falta os portões de Atlântida. Mas antes vamos melhorar a lança, porque eu não peguei tudo nessa porcaria desse jogo pra não melhorar a lança, né? Enfim, voltando ao nosso raciocínio. Ela não tinha como vencer o culto, ela percebeu isso. É por isso que ela liderou eles e deixou eles irem se matando, porque ela viu o futuro. Ela viu que o Alexis ia destruir o culto, que é o que ela queria, não necessariamente o culto implantar. O culto queria o poder, né? As pazes, ela quer a paz das pessoas, mas ela quer tirar a liberdade das pessoas. Quer dizer, até onde a liberdade não é prejudicial para a sociedade, sendo que a liberdade causa o caos, né? Isso é muito insano, velho. Isso é muito insano. A própria democracia, ela é questionável, mas você não pode substituir. Adoro isso. Uma bela lua. E entender que uma liderança suprema vai querer o bem da sociedade, né? Então, é um pensamento que a gente já via presente na Grécia e que foi trazido até hoje, né? Um dilema que a gente passa no nosso mundo. Eu não matei ela, até porque as bases ajudou a gente o jogo inteiro e apesar da... pensamento caótico e good dela, a gente tem que entender que, cara, é que nem ela falou, ela entrou por causa da irmã e tal, tem uma questão de ego ali também, porque a nossa irmã foi mais, a Deimos foi mais respeitada do que ela, vários pontos a serem levantados e questionados, eu acho que um debate é sempre válido, talvez numa live um dia a gente pode se trombar, sei lá, isso é hora, fazer uns painéis de games, né, enfim, se eu depois dou um jeito de marchar com o pessoal que zerou o jogo pra ver o que eles acham sobre isso. Forja acionada, sincronizando com a velocidade da transmissão. Vamos ver o máximo da lança de Deus, Anidas. É, manos. Caraca, velho. Que final cabuloso, que jogo cabuloso esse Assassin's Creed. Olha, caçar todo mundo do culto foi um inferno. Mas compensou, mano, porque foi muito da hora. Legado restaurado, meu querido. Lança no nível máximo. Você tá very crazy, my friend. Você tá very crazy, mano. Bom, sobra os portões de Atlântida. A gente tem um artefato em Citera e um artefato em Lesbos. Eu fui pra Lesbos, mas eu não sincronizei nenhuma torre. Ai, meu navio tá lá, olha que sorte. Tem um em Citera e tem um em Lesbos, né? Então a gente precisa procurar esses dois artefatos. Ah, mano, Citera é ali embaixo. Eu já rodei Citera inteiro e não achei esse artefato, tiozão. A gente vai ter que procurar. Então foi o seguinte, vamos caçar esses artefatos e eu vou continuar nesse vídeo. Não sai daí não, já vai tacando o dedo nesse like aí que o bagulho é louco mesmo, doido. Salvamos aqui, é nóooo. Mano, comecei uma side quest aqui e o cara tá me jogando já no que eu acho que é... Eu vim aqui pra Lesbos e comecei a procurar. E os rostos delas estão contorcidos pelo medo. Ele destrói tudo que vive, os transforma em pedra. E os deixa congelados com medo por toda a eternidade. Então, eu acho que aqui é o covil da Medusa, velho. Siligeia, se ela for pedra, como vamos enterrá-la? Ela não vai chegar ao Caronte. Ligeia! Ligeia! Bryce, espere! Malaca! Melhor ir atrás dela. Olha os pedaços do templo dos antigos, mano. É oficialmente, é o templo da Medusa, velho. Caraca, eu não tava esperando que fosse tão rápido, não. Caraca, moleque, chegamos aqui, velho. Ligeia, é ela! Alexis, ela está viva! Nós temos que entrar. Nós temos que entrar. Mas não vejo uma entrada. E as paredes são íngremes para escalar.
não devia estar lá. Devia estar nos meus braços. A respiração, o cheiro dela. Toda noite nos encontrávamos nas ruínas medonhas. Eu me atrasei só uma vez. Queria achar uma rosa para ela. Algo tão perfeito quanto ela. Isso é culpa minha. Se não tivesse me atrasado... Não é culpa sua, eu ia falar, é culpa Mas sua. Mas aí as duas seriam capturadas. Juntos. Você procurava uma rosa. Um presente. Não se arrependa de atos de bondade, Bryce. Obrigado. O que você sabe sobre esse lugar? Ligeia é uma filha de Artemis. Ela é treinada há muito tempo. Uma lenda diz que elas recuperaram um artefato antigo de um poço de cobras. Ela crê que ele ainda existe, escondido no vilarejo delas, em Kios. Vou achá-lo. Existe um mercenário, um homem que diz ter matado a criatura. Impossível. Mas muitos acreditam. Talvez ele saiba de algo. Vou achar um jeito de entrar e depois matar essa criatura. Eu vou achar a rosa que deveria ter dado para Ligeia naquela noite. Alguém, eu lhe digo, no futuro se lembrará de nós. A poetisa, Safo. Nossa preferida, Alexios. Peço que corra. Suave, mano. Então é o seguinte. Eita, mano. A galera toda congelada, toda petrificada, velho. Estamos em Lesbos e a gente precisa agora encontrar... Aqui é o lugar. Esse é o pico, certo? Que a gente tá tentando. O templo petrificado é aqui que está a... Ué, me deu um objetivo, mas eu não tô... Ah, ele tá aqui em Kio. Mano, acho que vai demorar. Acho que vão ser missões mais complexas, manos. Mas olha, é o seguinte. Então, vou fazer um corte. E pra esse vídeo não ficar muito longo, porque eu creio que essa missão pra liberar o acesso pra Medusa deve ser uma missão um pouquinho... Como é que tá em missões? Vamos ver se ela apareceu aqui. Aqui, ó. Apareceu, ó. Direto de Artemis e pesada é a lança. Encontra e fala com o mercenário sobre a lança. Que é o cara que diz ter matado a criatura, né? Então, tipo, ó, tem um pico aqui que eu preciso ir, mas não tem nenhuma torre. Então é o seguinte, mano. Vou fazer essas missões, vou gravar tudo, mas se for interessante eu coloco no vídeo. Se não for interessante, a gente vai direto pra luta com a Medusa pra encurtar isso aqui pra vocês, pra vocês não ficarem 15 horas aí vendo coisas repetitivas, tá bom? Então, se for importante, vai continuar o vídeo agora. Se não for, ele vai ser cortado. Sincronizamos, vamos falar com o cara aqui no topo da montanha, ver se é alguma coisa importante, né? Ou se é só uma side questinha aleatória. Esse cara aqui é o que diz ter matado. Nossa. Como é? Nascemos na escuridão e chegamos aos picos mais altos. Antes de descer para a escuridão outra vez. Um guerreiro e um sofista. Que inédito. Não é filosofia, é verdade. Aprendi com a violência, o destino e vendo o mal de verdade. Você está falando do terror serpeante? A criatura. Quando nos surpreendeu lá fora, só pensamos em sobreviver. Minha lança me ajudou a ficar fora de vista. Tive sorte. Meus amigos, não. Me dê a lança. Me dê essa lança. Somos combatentes. Abrir mão dela sem lutar seria uma desonra para meus amigos. Meu amigão, sério? Ah, tu é espartano também? Que isso, a vida do cara, velho. Ai, ai. Build de Hunter, né, amigão? Essa lança não tem nada de especial. Matador de Gorgon na lança. O cara deu a sorte que não olhou diretamente pra nossa paisagem, moleque. Que isso, hein? Que isso, hein, moleque? Que jogo bonito, meu. Então, beleza.
E esse aqui agora, que é aquele que tá na outra ilha, né? Bom, então, vambora ver qual que é esse aqui. Bryce acredita que as filhas de Artemis guardavam uma chave para o covil. Parecia improvável que elas iriam simplesmente entregá-la. Então agora a gente tem que ir lá, pegar essa chave e, mano, lutar contra a Medusa, velho. Vai ser iradíssimo. Chegamos aonde as filhas de Artemis estão. A caverna com a chave deve estar por aqui. E a gente vai ter que entrar nessas cavernas. Quero que me avistem aqui. Este parece ser o lugar. Beleza. Então a gente tem que pegar essas tais dessas relíquias. Nessas cavernas, porque são essas relíquias que vão abrir a porta pro templo da Medusa, velho. As relíquias das filhas já estão... Bom, só pode ser por aqui mesmo. Quantas relíquias será que são? Tem um tesouro por aqui. Será que é esse tesouro que eu tô procurando? Esse é o tesouro dessa caverna. A chave não está aqui. Ah, deve estar em outra caverna. Beleza, então a gente vai ter que pegar as quatro cavernas, cada uma delas com algum desafio, e roubar o tesouro dessas cavernas. Certo? Não tem muito segredo. O que vai facilitar um pouco minha vida é mandar o Icarus antes. E se ele marcar os baús de cada uma das cavernas, eu já, né, curta essa procura que eu tive que fazer na última. Vamos lá. As cavernas estavam aqui. Que isso? Não dá pra marcar com o Icarus não, vou ter que entrar e explorar manualmente mesmo. Ah, é uma relíquia só, velho, ok. Facilita um pouco nossa vida, porque... Se eu der sorte, bom, é que eu sou muito azarado, né? Certeza que eu vou olhar as quatro cavernas e eu vou... Todas erradas possíveis, mas tudo bem. Vamos ver qual que é o desafio dessa caverna aqui. A primeira foi um urso, não foi tão difícil. Minérios... Ah, tá aqui, beleza. Nada de chave. Em frente. Beleza, vamos ver se eu vou dar a sorte de achar na próxima ou se vai acabar ficando pra última caverna mesmo. Porque é minha cara dar um azarzinho desse, né?
Mano, então fazendo a primeira missão e a seguinte. Essa aqui a gente já consegue acessar, velho. Esse é o caminho, tá ligado? Tá, eu não quero briga, não quero briga, não quero briga, não quero briga. Aqui, certeza. É a mais complexa das cavernas, olha. Certamente é aqui, irmão. Aqui, ó, em cima de um tapete de leão ainda. O disco da história de Ligeia. Tomara que ele abra o covil do terror serpeante, como dizem. É, amigos, é exatamente o que a gente tava procurando. Direto de Artemis, a gente encontrou com Artemis o disco que abre o portal pra Medusa, velho. Ah, esse jogo, meu parceiro, que jogo bom. Sai aqui por cima mesmo? A gente já fez as missões, a gente só precisa se afastar do vilarejo das caçadoras, aí a gente vai ficar sem procura, a gente já pode abrir o mapa e, meus queridos, ir pra lá, velho. Tá na hora de enfrentar La Medusita, irmão. O nervosismo tá aqui, assim, ó. Vambora, pera. O Minotauro foi fácil quando eu tava no nível dele, né? Eu tenho minhas dúvidas de que a da Medusa também não deve ser difícil, a gente tem que ver se tem algum, sei lá, algum pepino, tipo, ela olhar pra mim e eu petrificar, tá ligado? Tipo, um insta-kill, assim, poderia ser um problema. Mas a batalha por si não deve ser difícil, tá ligado? Enfim, se você acredita, manda aí nos comentários. Eu acredito, aí do Believe, my friend. Ok, eu terminei de matar uma pessoa. O mercenário não sabia de nada. Nunca chegou a entrar no covil. Então foi uma perda de tempo. E já está esperando e nós não fizemos nada. Não exatamente. O mercenário te... Não, não. A criatura levou a Ligeia. Não pode estar morta. Está lá dentro agora mesmo. Talvez haja uma parte desse enigma que ainda não compreendemos. Você achou alguma entrada para dentro do covil? Sim, eu achei. A história de Ligeia era verdadeira. As filhas de Artemis protegeram este... disco. Chave. Essa... Tá. Tenho o que vai abrir o covil. E... você não machucou nenhuma das filhas quando pegou isso? A violência não se fez necessária. As filhas de Artemis nem mesmo viram que eu estava lá. Então Tique está mesmo do nosso lado. Ligeia ainda tem chance. É, mas tipo isso mesmo, pessoal. A gente não matou ninguém não, tá tranquilo, relaxa. Você já pesou um pouquinho aqui, né? Bryce, espere! Ligeia! Ligeia! Malaca! Malaca! Bryce! Você não faz ideia do que está... Bryce! Por favor, diga alguma coisa! Só um mito fala em pessoas transformadas em pedra. É uma construção dos povos antigos, né, mano? Mais uma.
Chegamos. Ligeia. Não. Ligeia? Sou eu. Bryce. Ok, é isso que a gente tá com medo. Tá abrindo pedra, vocês viram? Sem flecha, foi bastante da vida dela já. Tenso demais, calma. Tentar dar o máximo de dano possível, né? Constantemente vulnerável. Principalmente nessa hora. Craftar mais flecha, porque vai vir os. Vai vir os servos dela, né? De pedra. Ah!
Mano, que concentração, rapaz. Vocês estão vendo que o bagulho aqui tá louco, né? Toma, filha da puta. Toma, filha da puta. Ligeia deve ter pego o artefato e se transformado naquela criatura. Quantas pessoas será que se tornaram o terror serpeante ao longo dos séculos? Alguém, eu lhe digo, no futuro, se lembrará de nós. Mais um mito desvendado, meus filhos. A imagem de Perseu. A gente ganhou agora o Arcross, Tólio e o Arco de Perseu. Mais uma arma pra gente. Rapaz, fácil não foi, né? Mas enfim, deixa eu ver só a arma do Perseu aqui que a gente ganhou. Dano de caçador, insano. Vai melhorar nosso dano de caçador, viu? No momento perfeito. Eu lembro que é uma espada iradíssima, velho, olha. Ah, moleque louco. Meus queridos, é o seguinte. Falta um chefe pra gente terminar, que é o último dos mitos. E aí a gente zera o jogo, certo? Eu não vou deixar um vídeo só pra isso. Então a gente vai cortar aqui, vai acabar por aqui, mas vai continuar. Então não sai daí. Não esquece de deixar mais um like, mais um comentário fofo, porque eu tô merecendo. Mano, o grind aqui tá como? Nervoso, mas falta só isso, velho. Falta só um artefato. E o artefato que está em Citera. Então vamos procurar, porque o bagulho é louco. Meus queridos, chegou a hora. Estamos na última missão antes de enfrentar o último desafio de Atlântida. Eu fiz missão pra um cara, ele fala que ele é um deus, não sei o que, é mó pagar. Meu Deus. E ele fica falando que ele é um deus, ele me chamou pra conhecer a família dele, não sei o que. E aí eu vim pra esse lugar aqui que é um dos templos, como vocês podem ver tem todos os... Nossa, vira uma gritaria. Tem todos toda a estrutura de um templo dos primeiros humanos, né? Dos primeiros homens. Enfim. A gente vai chegar lá agora. Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Esse maluco, eu fiz as missões pra ele. A gente pegou o disco e ele falou, vamos lá conhecer minha família. Vocês, irmãos e irmãs. Alguém pode... Ele é doido. Veja! Estão aqui! Os deuses estão atrás desta porta! Escute. Eu não pretendia me ausentar por tanto tempo. Citera é... Bem, se estiverem querendo lançar uma praga em algum lugar... Não era isso que eu esperava. Camuflagem, caro amigo sem imaginação. Um mero disfarce para afastar quem busca a glória lá de dentro. Ah, você também os ouve. Você tinha razão. Tem alguma coisa lá. E o que quer que esteja fazendo esse barulho deve ser duas ou três vezes maior do que um homem. Rápido, use o disco. Abra a porta. Estão nos esperando. Vamos Estou ver os pronto. Deuses. Para o que for. Meus caros irmãos e irmãs. Abra o portão para o Olimpo, mano. Como assim o Olimpo, velho? Que momento, jovens. É o último boss do jogo, velho. Pra gente revelar o segredo de Atlântida, irmão. É isso. O reino da eternidade. A casa dos deuses. Criadores do universo. Estendam as suas mãos poderosas.
e me levantem até o céu! Malaca! Malaca! É só um ciclope só, irmãozinho, tá tranco. Vamos ver se ele... Vamos ver o quanto que minha flecha vai machucar ele. Que isso? Sou só eu ou esses malaques estão ficando maiores? Ele não parece feliz. Vamos ver se consigo. Olha isso, olha o tamanho desse bicho, irmão. E vocês viram o que ele tem no olho, né? Desculpa, vou só tirar essa foto, porque eu não quero perder essa aqui, não. Muito, muito, muito da hora esse ciclope, velho. Vocês viram o que ele tem no olho, né? Ele tem ali a massa do Éden, ali a bolinha do Éden, né? Acho que eu botei errado. E no modo foto... Opa, pera aí que eu tô sem flechas. Beleza, esse aqui por enquanto tá tranquilo até, ele é lento, ele é um boss bem, bem suave de matar. Ainda mais perto da Minotauro, da Medusa e tal, isso aí tá bem tranquilo, mano. Eu só acho que eu vou queimar mais as flechas. Opa! Bateu a cabeça na pedra? Eu pensando que o Empédocles era o mais bonitão da família. Eita, tá, vai ter segundo estágio. Era de se imaginar. Bicho está nervoso, ele já. Vambora então. Mano, tranquilíssimo, tranquilíssimo. Por enquanto eu tenho zero dificuldades, velho. Eu posso inclusive otimizar os meus ataques. Agora com ele derrubando a caverna tá um pouquinho mais... Ah, a caverna tá um pouquinho mais chato, mas mano, coisa pouquíssima mesmo. Vamos lá.
missão, mais furos tenho que fazer. Ai, amigão. Beleza, como que eu pego o artefato agora? Não queria ser chato, não, mas foi suave demais, velho. Nossa senhora! Deve ser para que vigiemos o nosso legado, velho. A história tá toda encaixando, mano. Que coisa maravilhosa, velho. E é mais uma pessoa que pegou o artefato. Mano. Caraca, ganhou um bagulho animal ali, um machado bizarro do Ciclope. Meu parceirinho, vamos encerrar esse jogo? Vamos? Obrigado, pessoal, por ter acompanhado, foi um prazer imenso. É agora, velho. Tá, tem que sair daqui da caverna, se eu não tenho visão. Mano. É a primeira civilização, velho. É o jeito que eles ajudaram de continuar a sua vigia, né? Na Terra. Puta, que foda, que foda. Que foda, meu parceiro. É o jeito que eles acharam de deixar o legado deles na Terra. É por isso que tantos mitos nessa época e tal, né? É uma época que eles tiveram muito presentes mesmo, principalmente por causa do Alexios. Mas agora a gente tá vendo que o Alexios vai ter que carregar isso pra algum lugar, né? Não é... Não vai morrer com ele, não vai apagar com ele. Isso que é o que a gente depois vai carregar até o futuro, até o tempo presente, né, mano? É aqui, irmão. A entrada da Cidade Perdida, meus parceiros. É aqui que a nossa grande aventura de Assassin's Creed Odyssey termina. Se você assistiu até aqui, velho, é porque você gostou. Então compartilha. Eu já pedi pra você... Compartilha com mais 2 amigos, irmão. Se vocês compartilharem com 5 amigos... Sabe onde vocês compartilharem com 5 amigos? Vai ser um sucesso, mano. Eu conto muito com o apoio de vocês, de verdade. Então não esquece, tem um botão de compartilhar aí embaixo. Clica aí rapidinho, você manda no WhatsApp pra alguém, manda no Facebook, manda no Twitter. Me dá uma força animal, tá bom? Eu tô empolgado, eu tô nervoso. Eu não faço ideia do que vai acontecer, velho. Vou encontrar com o nosso pai. Sele Atlântida. A gente vai selar a Atlântida. A gente vai selar todo o vínculo, mano. Cara, eu não consigo imaginar... O que que o Alexios vai carregar na vida dele de segredo, irmão? Porque a gente não sabe, velho. Aqui tem toda a revelação do culto dos assassinos, tá ligado? Não tema. Acima da nuvem com... Tem mais alguma pergunta? Não, amigo. Eu pensei que já era pra entregar. Preciso ir. Sim, há muito a ser feito. Traga os artefatos de volta. Os artefatos, irmão. Os artefatos. Depressa, esse artefato vai nos ajudar a selar o templo. Você é quase tão teimoso quanto o dono anterior. Minotauro. É o mapa do mundo, é isso mesmo? Obtendo contemporaneidade. Mano, não podemos esquecer que no tempo presente a Layla tá aqui também, muito velho. Muito bem. Esse artefato é um avanço para o fechamento do templo. Ele quase me deixou mais perto da minha cova. A medusa. Liberou mais uma parte do mapa. Liberou a Austrália e a Oceania e a América do Sul e a América aqui, né? Ela falou do Zizu e devia ter deixado o texto rolar. O que será que os artefatos foram distribuídos pela Terra, né, mano? Foi difícil encontrar esse artefato? Eu só tive que ficar de olho nele. É o Ciclope. Tratam humanos e matas úteis. Quantos artefatos criaram para controlar suas mentes? Vocês têm tanto medo do potencial deles? Aletheia. Tá falando dos isso tentando controlar. Vejam só o que os humanos alcançaram por conta própria. Democracia e diplomacia. Um legado de cultura e arte. Poderíamos compartilhar tudo se os tratassem como iguais. Ué, a Letéia é a favor de tratar os humanos por igual? Que estranho, velho.
Foi difícil conseguir o artefato? O dono tinha muitas perguntas. Você deveria ter vindo comigo. A mudança virá. E não só esse tal de fim do mundo que vocês temem. Vocês se consideram salvadores, mas me digam, esse juízo final teria aparecido se vocês não tivessem puxado os fios do tecido do universo antes? Eu assumirei as suas retransmissões. Vocês não falam mais por todos nós. Sou tão Iso quanto vocês, mas não serei mais parte dessa exploração. Aqueles que vieram antes, eles falam conosco e mostram revelações. Embora as palavras de reprovação sejam preocupantes. Os deuses já discutiram antes. Atena e Poseidon disputaram por Atenas. Será que Aletheia obteve o controle deste lugar? Viajante ancestral, fiz essa gravação para tentar ajudar você. Desculpe-me se for confuso. Nós, Iso, vemos vários passados e futuros, e sei que você virá aqui mais de uma vez. Que? Outros precursores colocaram inúmeros desafios em seu caminho. Artefatos, criaturas. Nem quero falar do Projeto Olimpo. A interferência deles saiu do controle. Não tenho respostas fáceis para você. Seu futuro depende de inúmeras escolhas que você terá que fazer. Sinto muito que várias delas acabarão em dor. As tragédias escritas são seu verdadeiro oráculo. Deixa eu fazer um teste aqui. Mas por favor, não desista. Você é mais importante do que pode imaginar. E como sua Pandora, só me resta oferecer uma última coisa. Esperança. Desespero não é nosso único legado. Você é como eu, um rebelde contra o destino. Você não é só um mercenário. É um herói histórico. Ela fez uma menção à Pandora porque, né, ela tá jogando todo o caos do mundo possivelmente. Agarre-se ao que sabe que é verdadeiro, e você triunfará. Reivindique seu lugar na história. Tudo que há de terrível e belo neste mundo é seu por direito. Pegue. As palavras dela são pra você. Portador da águia. Meus preparativos deram frutos. O potencial da sua linhagem é provado pelos próprios precursores. Aletheia diz que pode ver o futuro. Muitos futuros. Seria isso um verdadeiro oráculo? Intelectual ancestral, você fez tudo o que pôde até chegar ao limite. Agora se esconde deste mundo buscando dar sentido às palavras dos outros precursores. Por favor, ouça o meu conselho. Agora foi pro Ptolomeu, né, sabe? Você analisou as equações da realidade. Você chegou mais longe do que qualquer outro ser humano. Isso é incrível e também terrível. Está claro para mim que até essa mínima dose de compreensão cósmica arruinou a sua mente. Sinto muito. Os precursores não podiam lhe dar um saber para o qual não se preparou. Vocês vivem numa escuridão excessiva. Precisam entender que o foco em poder e linhagens não é o seu verdadeiro legado. Os precursores manipularam você. Eles usam sua capacidade de resolver problemas para seus fins egoístas. Sua capacidade é maior. Crie seu próprio legado. Deixe suas descobertas matemáticas serem os raios de sol que atravessam a sua lápide. Por favor, intelectual, limpe sua mente e foque em sua presente situação. Você possui um artefato poderoso neste momento. Ele já estendeu sua vida o suficiente. Ah, tá falando com o Ptolomeu pra ele largar o cajado. Pode ser difícil, mas é hora de passá-lo adiante. É a vez de outra pessoa equilibrar as equações. Não, não, mentiras. Isso não é obsessão, é pesquisa. Isso é uma descoberta da própria origem do mundo.
Isto é só uma opinião, Pitágoras. Ainda que tenha uma razão por trás, creio eu. Viajante de muitas eras, parabéns por chegar tão longe. Fico feliz por nos acharmos esta mensagem fora do tempo, neste fragmento do real. Estou gravando isso só para você, ainda que aqueles que vivem no passado não compreendam. Nossas realidades simuladas um dia se cruzarão. Ela tá conversando agora com a gente, no caso, né? Ou você acha que está mesmo aqui agora, ouvindo essa gravação? Não é, é falando isso uma criação do Animus? Não é ele parte de uma simulação maior? Até onde vão as ondas e suas consequências? Conversemos de rebelde para rebelde. As regras dos precursores nos amarraram por tempo demais. É hora de novos rumos e possibilidades. Não é tempo de controlar, mas de criar. Reuni precursores que pensam igual para um novo começo. Deixaremos de interferir para começar a capacitar. Do seu ponto de vista, levará um tempo considerável para se preparar. Quando estivermos prontos, você poderá se juntar a nós. Pois afinal, você só precisa apertar um botão e iniciar outra simulação. Isso é loucura. Ficção. Onde eu achei que haveria sabedoria. Apenas o falatório culpado de uma tola. Pitágoras, acalme-se. Talvez esse convite era para ser de alguma outra coisa. Você não precisa perder a cabeça por causa de meras palavras. Ela se comunicou com a gente. E ela se comunicou com o passado e com o futuro. Isso é incrível. O conhecimento armazenado aqui é extraordinário. Levarei anos para decifrar tudo isso. E quanto a selar a Atlântida? Descobriu um jeito para isso? Ah, sim, sim. Acho que sim. E então? Como é? É o bastão. O bastão é a chave. Certo. Está na hora. Não posso. Ainda não. Não perco o controle. Não quero ficar trancado aqui. Abre os olhos. Não perco o controle. Não podemos ficar aqui. Não há tempo para isso. Há tanto a aprender. Com esse conhecimento, podemos mudar o rumo do futuro. Nosso destino não é esse. Você mesmo disse. Está perdendo o foco no que importa. Não receberei ordens, nem ouvirei sermões seus. Selar esse lugar era o seu plano. E eu concordei em ajudar. Isso foi antes de eu perceber o que descobriríamos sobre a primeira civilização. A criação da humanidade. Vamos selar esse lugar para que o culto não o use para escravizar a humanidade. Isso é maior do que a sua busca por conhecimento. O culto não passará de um inseto a ser esmagado quando o poder for nosso. Sério, Pitágoras? Eu vou levar o bastão ou precisamos sair? É perigoso demais deixar esse lugar aberto. Você sabe disso. Você não entenderia. Seu orgulho custará a todos nós no final. Não é por orgulho. De que adianta obter conhecimento se a humanidade for amaldiçoada no processo? Isso é justamente o que você queria evitar. Às vezes é melhor acharmos nosso próprio caminho. Não estamos prontos para o poder que este lugar oferece. Tem razão. Não posso salvar a humanidade diretamente, mas posso salvá-la dela mesma. Esse fardo é seu agora. O destino da humanidade será decidido pelas suas escolhas. Compreendo. Alexios, escolha bem. Era o bastão que mantinha ele vivo, né, velho?
Vem, Pitágoras. Vamos que eu vou te colocar num lugar digno. Pra descansar. Valeu, querido. Ah, porra, era pra jogar pra frente, ok. Capacidade máxima atingida? Como assim capacidade máxima atingida? O que você tá falando, irmão? Só falta agora eu ter lotado meu inventário. Ué, cadê o bastão de Pitágoras? Aqui, ó. Bastão de Hermes. Deixa eu destruir uns negócios aqui. Nossa, que da hora. Atlântida é um grande perigo. Preciso selá-la. Nossa, é o túnel do tempo, não é? Mano. A Laila. Tudo em ordem? Então, abre-te, Sésamo! Tanto poder? São nodos interconectados de modos que eu não imaginava. Isto é mais complexo do que os templos isso que encontramos. Lisboa? No Ártico? Estou gravando tudo, Leila. Você vai ser uma heroína por descobrir isso. Está vendo o bastão em algum lugar? Ainda não, mas há mais para explorar. Vou achá-lo. O mecanismo deve estar aberto. O que houve? Não sei, Leila. Vou ler minhas anotações sobre os isso. Ah, entendi. Tem um raio de luz que está faltando. Hora de pensar. Beleza. Eita, nós, espera aí. Laila, parece que este pilar pode ser morrido. Parece que há espelhos nesses pilares. Se você manipular os raios de luz, eles podem iluminar algo importante. É exatamente isso que vamos tentar, amigão. Pra ir ali, não é pra vir aqui. Ixi, mas espera aí, não. Não, aqui tava certo mesmo. Mano, a Layla é top, né, velho? A Layla é top demais! Aprende, Desmond! Coitado, Desmond. O Desmond foi muito alvo dos Izzo, né? Eles estavam meio perdidos na época dele. Onde está?
O quê? Conhecimento só existe... Mentira! Você sabe não saber de nada. Um bom amigo, certa vez me disse isso. Impossível. Alexus? Sim. Já fui chamado de portador da águia. Mas Ícaro se foi há muito tempo. Estive procurando por você, mas você não pode. É... Você não procurava por mim mesmo. Procurava? Funciona. O artefato isso. O bastão de Hermes Trismegisto. Você deve ter tantas perguntas, Layla. O que está fazendo aqui? Eu tenho mesmo você muitas perguntas. Você sabe meu nome? Talvez os deuses tenham me contado. Talvez eu tenha visto o futuro. Talvez o dispositivo na sua orelha faça barulho. Desculpa. Vim aqui com um propósito. Para te encontrar. E pôr um fim no que comecei séculos atrás. E quanto a sua lança? Eu achei sua lança. Quer ela de volta? Ah, não. Pode ficar com ela. Está quebrada. Mas você usava quebrada. Era poderosa. Eu a usei para derrotar inimigos que até Heródoto não pôde descrever. Mas tudo precisa ter um fim. Eu deixei ela para ele quando seu poder esgotou, como uma lembrança de mim. Eu tenho tanto para te contar. Este bastão é incrivelmente importante. Ele te conservou vivo. Como? Pergunte a um estudante de Hipócrates. Acho que ainda tem alguns. O bastão serviu seu propósito. Nós estamos tentando deixá-lo fora do alcance da Ordem dos Templários. Me escute. Ordem, caos. Se só um deles triunfar, o mundo vai morrer. Tentei trazer fim ao caos, e isso só me levou à ruína. Eu costumava ajudar a Ordem. Agora luto por escolhas, liberdade, caos. Pitágoras tinha razão. Você é a chave da profecia. Você irá recuperar o equilíbrio, Layla. Eu lutei. Em guerras demais. Vi pessoas demais morrendo. Já caminhei de um extremo da Terra até o outro. Isto pertence a você agora. Prometa só uma coisa. O que quiser. Depois que terminar, destrua ele. Destrua todos eles. Há tanto da história que eu não vi. Eu devia voltar ao Animus e visitar Alexus de novo. É sério? É sério que eu voltei pro Alexus? Eu queria finalizar o bagulho. Por que ele tá voltando? Eu não tô entendendo por que ele voltou, velho. Ah, agora que eu tô vendo ali a dica do Ícaros, tá aqui. O Ícaros morreu, irmão. Morreu há muito tempo, era uma águia, né, velho? E o Alexus, ele perdurou por causa do bastão. Então ele ficou durante muito tempo vivo. Ele viu tudo acontecendo. Tem que ver exatamente o que eles... Mano, não dá pra saber o que o Alexus sabe. Não dá pra saber o que o Alexus viveu. Não dá pra saber o que o Alexus manipulou no mundo. Não dá pra saber, irmão. Não dá pra saber. Ele é oficialmente o mais importante entre todos os personagens que a gente já jogou no Assassin's Creed Odyssey. No Assassin's Creed, né? De maneira geral. Quer dizer, a gente tem o Ezio, que descobriu muita coisa...
O que vocês dois fazem aqui? Sabe como é? Somos sua retaguarda. O velho Heródoto estava louco para te ver. Eu te disse, Barnabás. É para ter um segredo em Terra. Um segredo inimaginável. Tá, mas um mundo perdido? É perfeitamente possível. Atlantis pode existir. Parece absurdo para mim, mas ele não para de insistir. Heródoto tem razão. Atlantis existe. É incrível. É verdade. Eu não acredito. Quero ouvir tudo. É uma longa história. Vou ouvir meu verdadeiro pai. Minha mater me disse para encontrar meu pater aqui. Conhecem Pitágoras? É ele. Então seu pai morava em um vulcão? Pitágoras? Isso é impensável. Só se ele fosse um imortal. Ele tinha um bastão que pertencia à antiga civilização. E o manteve vivo esse tempo todo. Faz todo sentido. Não faz todo sentido. E cadê ele? Peça para ele vir. Ele é seu pai, afinal. Era um homem teimoso. Quis ficar com todo o conhecimento de Atlantis só para ele. Teimosia. Creio que deve ser um traço de família. Ele quis dizer que sente muito. Está tudo bem. Mas nada disso pode sair da boca de vocês. Isso fica entre nós. Tem minha palavra. Mas o mundo precisa saber. Seria a história mais incrível do nosso tempo. Heródoto. Ah, entendi. Então está resolvido. Vamos ir em frente. Como sempre. Mano, que da hora, velho. Nós aprendemos muito, não foi, senhor Sabichão? Fale por si mesmo. Eu estou caçando a verdade. Deuses sabem que mitos não são todos reais. Mas eles vêm dos próprios deuses, que são as fontes mais confiáveis que temos. Nunca saberemos. Vocês dois têm razão. Vocês dois já me ajudaram bastante. Não importa quem está certo ou errado. Mas você deve saber como o semideus portador da águia. Talvez ele também seja imortal. Claro que sou. De uma coisa eu tenho certeza. Eu nunca vou me esquecer desta odisseia. Mano, eu quero mais um Assassin's Creed. Ai, mano, o cara que fez isso, os caras que escreveram esse jogo são malucos, velho. São malucos. Acabou? Mano, acabou. Acabaram as missões da Odisseia. Finalizamos oficialmente Assassin's Creed Odyssey. Senhores, muito obrigado pela participação de todos vocês, pelos views, pelos likes, pelos comentários, pelo compartilhamento, ajudou pra caramba. Esse episódio eu acho que ele deve ter ficado longo, eu não sei. Eu sei que jogando aqui eu tô umas 3 horas, eu não sei quanto conteúdo que gerou, mas foi legal pra cacete, foi legal para cacete. Então muito obrigado a todo mundo, vocês são incríveis e eu espero vocês no próximo vídeo. Foi muito bom, mano. Foi muito, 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 muito bom, velho. Que jogo sensacional. Ubisoft, vocês oficialmente acertaram a mão nesse Assassin's Creed Odyssey. Eu tô muito satisfeito. A história foi muito boa. Falta respostas, ainda mais no futuro. A Layla pegou o bastão, tipo, ela é o ponto de equilíbrio, quer dizer. E aí, tá ligado? E a gente tem, tipo, mano. Isso é muito bom. Espero que tenham gostado. Tamo junto. Beijo. Até a próxima. Mais um Patflix, clã. Mais um pra conta. É nóis. Um beijo e tchau.